Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base do Lançou Pra Onde e tá tudo certo aqui, né? Tô gastando todo aquele ferrugem que eu tinha parado. Eu não sei quanto eu tenho de minério aqui, deixa eu ver aqui quanto eu tenho de minério agora de ferro. 14 toneladas, perfeito, né? Já dá pra brincar já com 14 toneladas, já dá pra fazer uma baguncinha já. Eu espalhei aqui o oxigênio no episódio passado, estamos com 27 kg por bloco, esse oxigênio deve estar tentando subir. Na verdade, será que ele chegou até aqui? É, ainda não. Mas ele vai espalhando aos poucos, ele vai tomando aí o rumo dele, né? É que também ele não tem muito espaço pra passar por aqui, ó. E ainda essa geyser de dióxido de carbono aqui, que eu perdi o airlock dele. Mas tudo bem, não tem problema não. Isso aí é o de menos. Esse cara aqui deleta ele todo, né? O removedor aqui. Tem água nele? Tem água nele. Tá removendo, inclusive, olha lá. Perfeito, vamos lá. É, esse episódio aqui eu quero pegar... Pra gente mexer firme aqui com pastorarra e aqualhão. Deixa eu desmontar isso aqui que faltou. Eu tenho muita comida aqui disponível, mas eu preciso acelerar esses tiros aqui, ó. Preciso dar uma acelerada nesses tiros. Aqui tá ok já, né? Inclusive, deixa eu mudar isso aqui pra tirar essa sub-10. O que que tá em sub-10 aqui? Deixa eu ver o que que é as coisas que estão em sub-10. Pode ser 9 aqui. O que mais? Geladeira também, não faz sentido. Esse sub-10 aqui foi uma coisa que eu coloquei faz um tempão. Deixa eu dar uma limpada aqui. Ixi, bem na hora da troca do ciclo. Nossa, pronto. Só tem mais um alerta amarelo, que é da Broca Cone. Mas como a Valentina ainda tá voltando, eu acho que eu não consigo remover até ela chegar. Deixa eu ver aqui. O Frank já voltou. Deixa eu voltar a atirar pra cá, pra carregar ele de volta. E eu não consigo remover, ó. Tá vendo? Não tá aqui, ó. Não tá disponível pra tirar a sub-10 da Broca Cone. Mas beleza. Voltar a carregar aqui o bicho aqui, ó. Tá carregando já pro Frank continuar a exploração espacial. O que que ele encontrou lá no episódio passado? Que eu nem parei pra olhar, né? Então, ele encontrou um campo de asteroides cintilante. Que tem tungstênio líquido. Ai, que beleza. Né? Wolframito, dióxido de carbono. Basicamente isso, tá? Uma nuvem de hélio. Que tem água e hidrogênio. Muita água, né? E muito hidrogênio também. Tá? Porque são 35 toneladas de massa total. Né? Tem esse aqui que é muito interessante. Que é o campo de asteroide dourado, né? Ele tem uma quantidade razoável aí de ouro, 25%. Fora isso, ele já tem o fulereno pronto. Né? O fulereno, a gente tem que produzir ele, mas aqui ele já tem o fulereno já disponível pronto. Um campo de minério congelado, né? Aí tem alumínio, bastante alumínio, né? Gelo, gelo poluído e neve, né? É fonte aí quase que infinita aí de água, né? No jogo, é como se precisasse, né? Mas tudo bem, vocês entenderam. Então o Frank agora ele vai fazer a exploração ali em cima ali, ó. O asteroide é... do meio, né? Esse aqui seria Pastorarra, seria o nosso asteroide, né, do meio. Tem esse aqui também, mas essas coisas aqui eu não consigo ir ainda, né? Que na verdade eu consigo ir, mas eu não consigo voltar. É, dióxido de carbono e metano, né, que é gás natural, e petróleo bruto um pouquinho. E aqui destroços espaciais. Tem areia, minério de ferro. Tá bem legal essa parte dos destroços, né? Do que tem disponível no espaço pra ser pego. Tá bem bacana. Mas eu ainda não encontrei o asteroide gelado, que é lá onde tá a abertura da brecha temporal. Né? Então, vamos lá. Agora vamos pra pastorarra. Chega de falatório. Né? E vamos brincar aqui agora. Qual que é a minha ideia? A minha ideia é que esse cara aqui, que já deve tá produzindo radio-raios, que eu já tô perdendo com certeza, que ele atire... Reflita pra cá. Ah, legal. Tá, então vou pôr ele na diagonal. Mais fácil. Na diagonal. E aí ele vai atirar pra cá. Ué, não dá pra pôr aqui também? Ah, tá, porque tá em cima do muro ali, né, Marcelo? Extensão, pô. Vai ficar assim esse aqui. Aí eu vou desconstruir aqui. E eu consigo desconstruir dois pra dentro. Mas vai faltar um bloquinho ali, ó. Mas aqui eu consigo desmontar aqui. E desmontar aqui. Aí eu consigo desmontar mais dois ainda pra dentro. E do outro lado eu consigo fazer a mesma coisa. Abro aqui. Desmonta aqui. E desmonta aqui. Acho que eu peguei alguma coisa aqui dentro que não deveria. Pera aí, é só estruturas. Aqui e dois pra dentro. Aqui e dois pra dentro. Aí o bloquinho ali do meio eu tiro lá por dentro. Podia tirar já agora, né? Pra não ter problema. Vou pegar firme aqui. Ó, o João já fez, tá fazendo serviço já. Pronto, João. Obrigado. Só tampar aqui agora. Beleza. Aí o tiro vai vir nessa direção. E a gente vai ter que trazer outro tiro. Só que por enquanto eu vou deixar isso aqui atirando pra baixo. É, tá errado isso aqui, né?
Tá erradíssimo isso aqui. Eu tô perdendo toda a radiação. Aqui, ó. Tem que desconstruir esse bloco aqui. Vocês vão entender. A radiação que tem que pegar é desse bloco aqui, ó. Esse aqui também não precisa, essa lateral aqui, porque é nafta aqui, então ela não vai escorrer. Tá? E eu tenho que secar esse bloco aqui, ó. Porque secando esse bloco, eu seco esse junto. Assim, ó. Olha lá, ó. Agora sim, eu tô pegando o máximo de radiação possível aqui, ó. Aí, ó. Subiu pra 2136. Tava perdendo quase 1000 de radiação. Aí esse tiro vai passar aqui em linha reta. Vai chegar aqui e vai subir. Né? E aí ele volta, já entra ali no... Já entra no esquema. Agora esse cara aqui, eu preciso fazer a mesma coisa com ele. Eu tenho que pegar essa radiação. Primeira coisa, vamos desmontar embaixo. Vamos disponibilizar aqui a área de retirada dessa radiação. E aí, mano, o problema agora vai ser pra onde é que eu vou mandar esse tiro, mano. Que eu quero usar essa radiação, sim. Mas vai ser um problema tirar esse... Dar um tiro aqui, mano. Eu poderia usar o vácuo lá por fora, né? Colocar um bloquinho aqui, ó. Não é esse bloco, mas será esse bloco aqui. Colocar um bloco aqui assim, ó. Ele só atira em uma posição, né? E aí dá esse tiro aqui por fora. Ele ia subir aqui por trás. Passar aqui por trás tudo. Vira até aqui. Quando chegar aqui, ele passar por aqui por cima de tudo aqui, ó. Aí, ó. Vai pegar certinho aqui, ó. No esquema aqui. Vai dar um rolê, né? Vai dar um rolê. Mas agora o rádio raio dura bem mais. Ele dura 10 vezes mais do que durava antes. Mas me pareceu interessante essa ideia, viu? Acho que eu vou focar nisso aí. Deixa eu só fazer uma média aqui da distância. Aqui dá 11. Aqui dá mais 50. Aí aqui dá mais 32. Já deu 100 blocos aqui, né? Aí aqui dá mais 150. Até chegar aqui, 180 blocos. Vou perder, acho que 18, né? 18 rádio raios vou perder nessa viagem aí. Tá bom. Vou colocar aqui esse refletor. Esses refletores são feitos pra isso, né? Então, vou colocar ele aqui, na verdade, ó. Ele vai passar por dentro do petróleo. Vai ser interessante. Ele vai subir aqui. E aí, quando ele chegar lá em cima, ele vai atirar pra cá. Mas eu vou ter que tirar a escada e virar ele pro outro lado, ó. Tem que tirar essa escada aqui e tirar esses dois blocos aqui, ó. Assim. Não adianta eu tirar a escada, porque ele vai atirar nele mesmo. O problema é esse cara aqui, ó. Desmontar ele. E aí eu troco ele de lugar. Pronto, o caminho já tá livre. Hoje é focado nos rádio raio. Vamos ver onde é que é a maior fonte aqui. Ó, aqui tá dando 2... É sempre embaixo, né? 2 e 100, ó. No meio dele dá 2 e 300, mas eu não consigo construir no meio dele, né? E aí, então, esse gerador de rádio raio... De cerâmica, de preferência. Ele vai exatamente aqui embaixo dele, assim. Aí aqui eu vou ter o... Deixa eu colocar aqui o outro. Ele vai atirar. O raio vai subir junto com o petróleo. Loucura, loucura. Assim. Né? E eu troco esse cara aqui pra essa posição aqui, ó. Pronto. O caminho até o carregamento aqui já tá feito. Agora só falta esse outro aqui, né? Que também já tá feito. Só virar aqui, ó. Esse aqui atira pra cá. E esse aqui atira na diagonal pra lá. Né? Vamos evitar que os duplicantes passem por aqui. Então vou isolar essa área aqui já. E isolar. Pera aí, tem quanto aqui de nafta? 2 quilos. Se essa nafta for empurrada pro lado, ela junta com essa outra e não vem parar aqui, eu acho. Tá, então só pra não arriscar, vamos construir um bloquinho de malha aqui. Só pra não arriscar. Assim, ó. Que aí ele não movimenta o líquido, né? E aí eu isolo aqui. E os duplicantes por aqui, pelo menos, eles não passam. Eu não preciso mais me preocupar com essa área aqui, ó. Atirou, pingolou, subiu. Ixi, não consegui nem pegar o... Perfeito, já tenho 2 tiros chegando aqui já. De uma vez, só falta o terceiro, né? Eu posso dar uma exagerada aqui, tá? E colocar 2. Tá? Nada me impede de pôr 2. Porque eu tenho energia nesse mapa aqui, ó. Só de gás natural aqui eu ainda tenho 43 por bloco. Fora o que eu gero nos painéis solares aqui, né? E eu ainda posso queimar também o excedente de petróleo para dar esses tiros. Então não tem problema. Eu posso dar uma exagerada aqui. E aqui cabe mais um, ó. Cabe mais um. Essa garrafa de nafta aqui é só estourar ela, ó, esvaziar. E eu consigo ligar esse cara aqui também, ó. Eu só vou precisar acertar o tiro dele aqui, né? Aí eu dobro a quantidade de... Não vai chegar a dobrar. Mas vai dar um boost aí na... Se eu atirar ele aqui na diagonal... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não dá.
É ruim atirar na diagonal que pode pegar um duplicante no vacilo. Então é melhor pôr outro desse aqui, ó. Caramba, a garrafa de nafta estourou aqui, mas não era pra ela ter vazado tudo isso pro lado. Aí ficou nafta bem em cima da onde eu não queria. Ó, aqui tem 1.700 rads e aqui tem 2.200, ó, por causa que a nafta ficou em cima. É, nada impede que eu faça... Como é que tá a água passando aqui? Perfeito, eu posso tirar esse bloco aqui, ó. Tirou esse bloco, perfeito. E isolo de novo. Agora vamos ver quanto ficou aqui. Ó, 2.000 rads. Tá vendo? 2.200 e 2.000. E esse cara atira pra cá. Agora eu tô consumindo uma eletricidadezinha boa aqui, hein? Fechou, beleza. Aí atira, atira, beleza. Ó, agora sim, ó. Agora tá carregando bonito aqui, ó. Já tá dando um grau já, ó, no carregamento, ó. E agora só falta aquele último que eu criei aqui embaixo aqui, que eu tenho que desconstruir o bloco. Vou perder meu vácuo aqui, hein? Tem algum problema eu perder o vácuo aqui? Acho que não. Acho que não. Acho que aqui não tem problema. Se tiver, eu vou descobrir já já qual que é o problema. Deixa eu virar ele pra cá. Pimba. Aqui tem 1.900, aqui tem 2 e aqui tem 1.900 também. Eu posso pôr 2 aqui também, viu? Eu não posso usar esse fio. Na verdade, eu até posso, mas não seria aconselhável. O ideal mesmo era trazer um fio de alta tensão. Ó, aqui eu já posso escavar aqui, ó, que eu vou... Lembra que eu vou entrar aqui só com... Só na tubulação? E aqui, pra eu levar esse gás natural pra um lugar só, eu posso ir subindo na manhinha aqui, fazendo blocos, ó. Bom, aqui não tem gás natural, né? Então não tem porque eu pôr bloco aqui, Marcelo. Presta atenção. O gás natural, ele tá somente aqui, tá vendo? Então todos os lugares que tem gás natural... Eu vou colocando blocos assim, ó. É, aqui eu não posso pôr ainda, que senão eles não conseguem chegar aqui, né? Assim, ó. Aqui, ó, eu vou empurrando esse gás natural cada vez mais pra cima, até eu fechar toda essa área aqui. Eu não quero usar esse cabo aqui, não. Pior que eu pus a porta aqui, e aí eu não posso passar o fio agora. Eu teria que tirar um bloco aqui e colocar um fio aqui assim, ó, pra ligar esses dois. É, acho que eu vou fazer isso mesmo. Tiro o bloco daqui, desmontar. E aí eu coloco o adaptador de cabo aqui, que é essa parte que eu vou fechar depois. Aí, ó. É isso aqui, ó. Cada vez mais eu vou empurrando o gás natural pra um lugar só. Este bloco sai daqui. Eu posso abrir essa área aqui. Esse bloco sai daqui. Adaptador potente aqui. E aí esse fio... não. Eu vou diminuir o tamanho da sala. Putz, aonde eu posso tirar um bloco dessa sala? Lugar nenhum, né? Ela tava no limite? Eu não lembro. Ah, beleza. Deu. Ficou com 91 blocos, não lembrava que ela tava maior, ainda sobrou blocos ainda. Tá com diferença de gás aqui, de pressão, porque esse meio aqui tem airlocks criados aqui, ó. O certo mesmo era eu trocar esses blocos aqui por blocos de malha, assim, ó. Aí o gás natural vai ficar mais livre aqui dentro. Agora sim, vamos lá. Esse aqui conecta aqui e este aqui conecta aqui. Depois eu só dou um pliers aqui. Na verdade, eu posso dar o players agora, né? Eles já estão construindo. Tá. Tô com medo de tirar esse bloco aqui e ele me lascar. Eu posso fazer o bloco... Ah, dá pra fazer assim, ó. E depois eu só desconstruo o bloco lá. Né? Ou então eu coloco um bloco do lado de lá. Assim. É melhor. Não tô querendo perder esse vácuo aqui, não. Tô desconfiado que... Eu não lembro por que que tá no vácuo, mas... É bom manter. Agora eu tiro esse bloco daqui. Sabe, vou ligar aqui mesmo esse negócio aqui, que se dane. Depois, quando eu chegar aqui o cabo potente, aí eu coloco ele onde tem que pôr. Aí, beleza. Agora eu ponho ele aqui, o adaptador. Assim. Aí, beleza. Tá construído. E agora eu desmonto o bloco aqui, ó. Pronto, garanti meu vácuo. É porque não dá pra fazer isso com o adaptador, né? Porque o adaptador de cabo, ele é... Ele tem uma tomada de cada lado, né? Aí, agora sim, ó. Pronto, aí. Tô colhendo rádio raios aqui também agora. Eu só preciso mudar esse cara aqui pra mesma configuração desse aqui, ó. Ó, já tá carregando já, ó. Tá faltando é material pra entrar aqui agora. Carregado já estão esses primeiros aqui. Deixa eu isolar isso aqui. Até aqui. Quer saber de duplicante entrando aqui, não. E aí eu isolo o outro lado por aqui, ó. Os duplicantes conseguem chegar aqui. E aí eu isolo aqui depois. Bom, minha área de entrada aqui... Única, né? Já tá feita. Vou começar a desmontar esses caras aqui. Pra eles não me atrapalhar. Eu não vou perder esses 40 e poucos quilos aqui, não. Vou desmontar esse aqui pra eles construírem esse aqui, ó. Tô maluco? Energia de graça? Quero ver se esse tiro aqui tá valendo a pena. Atirou aqui. Deixa eu dar uma pausa. Vamos ver. Ele saiu com 50, né? Ele tá com 48.3 aqui, ó. Vamos ver quanto ele vai chegar lá. Deixa eu soltar aqui a pausa. Vamos ver se tá valendo a pena esse tiro aqui. Cadê o tiro? Aí, eu não virei. Putz, esqueci de virar aqui, mano, ó.
É muita coisa. Aí é isso que eu quero, ó. E aí eu vou cada vez apertando mais, ó. Então, agora aqui é o seguinte. Pra gente ter uma entrada única, né? Já, ele já tá... Ó, já tá pingolado aqui. Vamos colocar aqui agora o encaixe. Que a gente quase nunca usa. O encaixe e a tubulação. Aê, garoto. Será que vai entrar um pouco de... Acho que não. A pressão tá muito forte aqui dentro pra entrar alguma coisa. Mais fácil o cloro ser empurrado pra fora. Vamos ver se vai... Ó, saiu. Aí, saiu uma bolha de gás natural sim, ó. Não foi muita coisa, mas saiu. Pronto, aí, ó. É, os nossos duplicantes agora eles conseguem sair daqui de dentro. Mas eles não conseguem entrar do jeito que tá aqui. Tá? Pra eles entrarem, ele precisa de uma estação de lançamento. Do jeito que tá aqui no momento, eles só saem. Aqui eu já posso ir fechando aqui também, ó. Diminuindo os espaços aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. Posso ir diminuindo já os espaços. Olha lá, ó. E aqui eu vou subindo, colocando um bloquinho, vou empurrando cada vez mais. Ah, minha bomba quebrou, mano. Chegou. É, ai, é verdade, o petróleo. O petróleo. Ah, esqueci desse pequeno detalhe. O petróleo que tá aqui dentro, ele não chegou, né, a tirar o vácuo lá, nem nada. Mas a bomba de aço que tava aqui, ela aqueceu. É... A gente consegue chegar lá assim, quebrando esses dois blocos aqui, ó. E quebrando aqui. É... Como é que eu vou fazer pra movimentar esse petróleo aqui? Eu preciso criar um loopzinho aqui pra movimentar esse petróleo. Ele não pode ficar parado aqui. E se eu fizer assim? Tá parado porque não sai nada daqui, né? Essa ponte joga direto aqui, ó. Deixa eu dar o clears aqui. E pior é que o bloco do lado de petróleo tá... Ah, eles não conseguem descer aqui mais, Marcelo. Tá maluco? Pronto, dei acesso aqui pra eles. Pra eu trocar essa bomba aqui. E esse petróleo... Caramba, pior que é tão pouco aqui a diferença de temperatura que eu poderia colocar um reservatório de líquido aqui só pra isso. Puxar aqui, ó. Colocar um reservatório de líquido. Cadê? Assim. E aí eu daria pra ele aqui uma entrada. E por enquanto eu tiraria a saída dele. Só que o interessante aqui seria eu trocar o material. Ah, pode ser. É, tem que ser aço, na verdade, né? Olha lá, desconstruíram tudo, ó. Agora eu venho aqui e pego outra bomba de aço. Que ela é construída na temperatura padrão, né? Mesmo que use o próprio aço que já tá ali. Aí, estão construindo a bomba já e o reservatório ao mesmo tempo. Ué, o cara parou de construir aqui. Ah, filha da mãe. Ficou aqui 400 kg de aço aqui a 618 graus. Beleza, né? Tem que tomar muito cuidado com isso aqui, porque... Se pingar uma gotinha aqui, já era. Ó, é isso aí que eu quero, ó. Deixa encher. E aí depois eu só uno esses dois. Na verdade, eu posso unir já... É, na verdade eu não preciso unir, porque a quantidade de petróleo que tem nesse cano aqui vai demorar uns 3 mil ciclos pra usar toda essa. E até mais, viu, se marcar. É pouquíssimo petróleo que usa lá em cima. Aí a bomba voltou a trabalhar já. E agora eu fecho aqui. Aqui e fecho aqui de novo. Aí, voltou a bombear o magma. Tava parado, né? Pronto, agora sim. Ah, verdade. Lembrei porque eu não podia perder o vácuo aqui, ó. É porque os canos aqui, eles estão a 1.400 graus, ó. Os canos de obsidiana aqui fora. Era por isso. Tá? Como a prioridade é do cano sempre. Isso significa que o que tá dentro do reservatório não consegue sair. Tá? O que tá aqui dentro aqui não consegue sair. Então, isso garante que só tá entrando petróleo novo aqui. Né, que na verdade ele tá vindo aqui a 160. Mas 160 é de boa. A gente pode manter esse loop aqui um bom tempo. Tá, acho que eu consegui, né? Finalizar aqui a parte dos tiros. Tá atirando aqui. Tá atirando lá. Eu queria mesmo era... É, garantir aqui dois tiros de cada lado. Seria interessantíssimo. Esse aqui eu também consigo, mas o problema desse aqui... Não, tá bom. Essa quantidade aqui tá boa. Aqui tá dando dois tiros. Aí três, quatro. Quatro tiros no total. Tá bom. Tá bom, olha lá, já tá tudo cheio, só não tá entrando material aqui pra levar embora. Porque os duplicantes estão ocupados fazendo outros trabalhos, né? Mas agora é que eles já vão começar a trazer, ó. Já começaram a trazer já material, ó. Perfeito. Tá, desses materiais que eles estão levando, inclusive, tem... Ah, ela pousou o foguete de novo no lugar errado, mano. Ô, a Valentina. Sabe estacionar não, pô? Tripulação. Dar. E aí agora eu tenho que ir pra cá, ó. 10 blocos. Nessa direção. Vai, Frank. Você é o cara da exploration, mano. Ela trouxe uma xícara. Remover. Pronto. Agora vamos lá de novo. Tripulação. Mudar. Ter que sair pra cá e depois pousar de novo na plataforma correta.
Pronto, agora ela aterrissa aqui para poder esvaziar os materiais. Ó, já tá esverdeando já a base aqui, ó. Em cima tá friozinho. Ok. Ué, esse cara aqui não sofre alteração de temperatura, não? Ih, caramba, o farol tá bugado. Não muda a temperatura, não. É malandrão. Apesar dele ter uma temperatura de sobreaquecimento de 175 graus, ele não altera a temperatura. Ele não tá alterando, pelo menos, né? Aí, ó. Ele tá na temperatura que foi construído. Cada uma, viu? Tá, isso aqui também garante que o material que eu tô arremessando pra cá já vai esfriando, tá? E o meu plano é passar esse refeitório aqui lá pra cima. Vamos ver como é que tá a produção de oxigênio aqui. Meu ferrugem já tá acabando já, hein? Caramba, foi mais rápido do que eu pensei. Durou nem 3 episódios. Era também 35 toneladas, é muito rápido produzindo dessa maneira aqui, né? O problema de levar o refeitório lá pra cima é que eu automaticamente vou ter que levar a cozinha também, né? E eu der só uma copiada nessa cozinha, só pra ver como é que ela encaixaria lá. Deixa eu só ver aqui, do jeito que tá aqui, ó. Do jeito que tá. Vamos ver. É tudo não, somente estruturas. Que eu fiquei curioso agora. Ela vai até aqui, a cozinha. Oh, caramba, é somente estruturas. Duas vezes fiz a mesma coisa. Nada, estruturas. Fiquei curioso agora, vamos ver. Acho que ela apaga, né? Até chegar lá em cima, acho que ela apaga. Muito longe. É, apagou. Ficaria aqui, ó. A altura seria essa. É, não tem espaço. Teria que puxar mais pros lados, né? Não sou obrigado. É, apesar que também se eu puxar pros lados, eu não sobra espaço pra eu dar os meus tiros. Porque aqui, no caso, a cozinha está no meio aqui. Né? A cozinha aqui, ela tá no meio. Eu fecharia essa área aqui, que é a área de produção. Ah, mano. Não, cancela. Foi só pra medir, só. Os caras é acelerado, já quer construir já tudo. É, mano, o refeitório aqui, não sei não, hein? Porque senão eu não consigo dar uns tiros aqui, velho. E eu preciso dar esses tiros. Olha, eu não tenho mais por que ficar fabricando essa prensa de diamante aqui. Pode desmontar. Inclusive, ela tá atrapalhando aqui a minha automação, porque ela tá deixando um sinal vermelho aqui constante. Não preciso mais dela. Pode sair tudo isso aqui. Isso aqui também sai. Isso aqui também sai. Ué, o que aconteceu aqui? Derreteu minha porta de tungstênio? Ah, ela era de aço. Achei que ela era de tungstênio também. Aí, a Valentina já esvaziou, beleza, o tanque dela tá cheio. Vamos ver pra onde a gente vai mandar ela agora. Né, que ela tá na... puxando o recurso. Como é que tá? Falar nisso, deixa eu dar uma olhada aí como é que tá. Eu tenho que puxar 1 milhão de recursos, é uma conquista, né? Tripulação, vamos ver pra onde a gente vai mandar ela. Ela vai ir agora... Então, alcançável aqui e útil... Aqui ela não vai, ó, porque aqui são 11 blocos, então aqui ela não chega. É, aqui eu já esvaziei tudo. Aqui é a brecha temporal, não tem o que fazer. Eu podia ir buscar o bully aqui, né? Mandar ela lá pra buscar o bully. É ida e volta. Vamos ver como é que tá a minha conquista aqui de coletar recursos. É 1 milhão. 1 milhão não é muito, não. É 1 milhão de quilos, né? Resumo da colônia. Tem mais algumas aqui pra ser concluída. Vida boa. Vida boa eu já não tinha feito, não. É essa aqui, ó. Colete 1 milhão de quilos. Eu já coletei... Ah, legal. Coletei 135 mil quilos. 135 toneladas, né? É... Tá bom, já foi 13% aí, né? Beleza. É, depois que o Frank terminar de explorar tudo, ele vai virar um coletor também, provavelmente. Bom, eu acho que eu vou proibir que os duplicantes passem por aqui, ó. Vou tirar essas duas escadas aqui. Vou proibir que eles passem por essa área aqui, ó. Tirando essas duas escadas já resolve, já. Porque aqui é uma área de risco, ó. É bem onde passa o tiro aqui, ó. Bom, acho que eu vou centralizar a outra estação aqui, ó. O meio da minha base é aqui. Ela tem 3 de distância, então vou centralizar ela aqui, ó. Bem aqui. Né? Pra eu ter algum lugar já pra onde passar esses... Né? Pros duplicantes poder entrar lá. Porque agora eu tô começando a cada vez mais apertar aqui o espaço, ó. E já já eles não conseguem mais passar. Esse cara vai aqui. Ele não tem temperatura de sobreaquecimento. Eu posso fazer ele de chumbo, mas se ele chegar a 300 e pouco... ele derrete. Mas ele não aquece, né? Ele não aquece sozinho. Então pode ser de chumbo. Como ele não tem temperatura de sobreaquecimento e ele não gera aquecimento próprio. E aí aqui fica sendo a minha primeira estação de lançamento dessa base aqui. Já tem temos um ponto de partida já. Só preciso dar eletricidade pra ela agora. Pronto, assim por enquanto tá bom. Olha que filha da mãe, a nafta espalhou aqui, ó. Ela tava aqui, ó, a nafta. Ela tava em cima desse cara aqui, ó. Ela saiu daqui e ela esticou pra cá e pegou exatamente onde não podia. Olha isso. Tá, ainda posso resolver isso fazendo isso aqui, ó. Vou colocar uma torneirinha aqui. Né? Eu não posso ficar perdendo essa quantidade toda de radiação. A gente seca aqui. É, o problema é que eu tenho que tirar esse bloco, né? Não, ele consegue descer lá. Agora sim.
Coloco esse cara aqui. Seco esse lado, né? Porque aí o lado de lá garante que vai continuar com a nafta aqui, ó. Né? Na cabeça, né? Onde não pode ter nafta aqui, ó. Onde gera o rádio-raio. Olha lá, ficou a nafta lá, beleza. Agora eles vão construir aqui o esvaziador de garrafa e eu pingo a nafta aqui na cabeça dele de novo. Só um pinguinho. Só pra manter geladinho aqui. Pronto, aí, ó. É isso que eu quero. Chega. Pode desmontar e já fecha o barraco aqui. Pronto, fechadinho. Isolado aqui, isolado o outro. E o lado de baixo lá não importa porque ele atira pro lado de fora. Ó, encheu aqui, ó. Encheu aqui. Então o que eu faço agora? Eu tiro aqui. Olha lá, tirei aqui. E agora eu tiro aqui. Tá? E pra eu fazer que esse loop aconteça, eu tenho que tirar alguns baldes aqui de petróleo. Vou colocar subir 10 aqui. Na verdade, eu só preciso tirar um, né? Só preciso tirar um balde de petróleo daqui. Um balde seria 10 quilos. Eu acho que ninguém nesse asteroide aqui esvazia canos. Tem o João e tem o Dudu. Pode ser o Dudu, né? Alguém tem... Na verdade, sim, o João limpa cano aqui, ó. Ô, João. Cadê tu, João? Será que deu problema nos trajes? Não, tem traje pra todo mundo. Eles conseguem alcançar aqui? Consegue. Que estranho. Vou colocar de novo pra esvaziar. Operação pra marcar cano, tarefa, João Lourenço. Agora ele tá vindo. Aí, agora sim, agora ele veio. Aí, só isso, ó. Pronto. Agora o loop aqui, ó. Infinito. Né? Agora até essas 5 toneladas de petróleo que tem aqui chegar a 275 graus. É, meu amigo. Vai chão, hein? Vai chão. E aqui é só o pingolar esses dois assim, ó. Essa ponte aqui tem que sair. Bom, tá tudo cheio. Vamos dar uns tiros aqui. Subir 10. Carrega aí, vai, mano. Vocês parecem que não tem o que fazer. Aí, agora sim. Agora eu tô gastando o rádio-raio de novo. Só que deixar em sub 10 é perigoso. É melhor deixar só na 9 mesmo. É perigoso porque as duplicantes vão ficar morrendo de fome. Igual já tá agora. Mas quem tá... Ih, a Valentina? Por que você tá morrendo de fome, Valentina? 25 quilos de barrotone. Impossível alcançar comida. Peraí. Que deu uma bugada na Valentina aqui. Calma aí. Barrotone... Todo mundo pode comer barrotone, inclusive a Valentina. Por que que tá impossível de você alcançar comida? Ah, a geladeira... Peraí. Por que que a geladeira ficou marcada como... Ih, a geladeira bugou, hein? Deixa eu desmontar ela. A geladeira bugou. Ó. Pronto, agora tá disponível. Que doideira. Que doideira, a Valentina ia morrer de graça. Pronto, pode comer agora. Aí, 96 mil calorias, tá bom. Na verdade, eu posso construir outra geladeira, né? É que a geladeira é bom ter construída... Por causa do... De quando volta pra base. Pronto, agora ela tá alimentada. Beleza, quase, hein? É, eu acho que tá na hora de eu mandar esses dois aqui carregar material pra nave. É, grafite e cal. Né? Ainda tem bastante grafite aqui. Não, acho que eu vou terminar de explorar. Fazer assim, ó. Pra gente finalizar logo esse grafite e esse cal aqui. Eu já levo logo tudo de uma vez. Tem espaço. Com certeza não tem nem 20 toneladas. Aqui também, ó. Tem grafite. Aqui também. Aqui também. Pronto. Aí eles têm agora o que fazer. Tô muito vagabundando aqui. E aí começar a levar esse material já pra casa. Eu vou escavar ali. Enquanto eles vão escavando, deixa eu ir aqui nos armazenadores e botar eles aqui pra carregar. E agora, onde tá o grafite? Será que tá no diversos? Não. Deve ser... Faça a mínima ideia. Minério consumível? Também não. Mineral bruto, né, então? É, mineral bruto. Grafite e o cal é minério consumível. Pode trazer também o fóssil. Aqui a gente coloca, deixa subir um, que é quando eles não tiver o que fazer mesmo. E ainda falta o cal. Cal, aí sim, aí é minério consumível. Beleza, aí agora eu vou ter bastante coisa aí pra dar aquela trabalhada. E aqui dentro eu tenho bastante oxilito. Preciso botar uma lâmpada aqui pra Jana. Botar uma lâmpada aqui pra ela. Não vou acabar esquecendo. Toda hora ela fica... Vou colocar aqui assim, ó. Perfeito a lâmpada aqui pra ela. Eu trouxe material pra construir os painéis solares, mas nem construí, né? Bota a lâmpada aqui e conecta aqui, ó. Pronto, é isso. Pronto, Jana. Tá resolvido seu problema aí. Ó a temperatura dentro do foguete, tá de boa. Cadê o Frank? Já explorou tudo lá em volta. Temos um campo de asteroide de gelo aqui. Nossa, 70% de dióxido de carbono é sacanagem, né? Pode voltar pra casa, Frank. Frank tá quase lá, hein, mano? Tá quase terminando. Pra eu conseguir explorar essa área aqui, eu vou ter que lançar o foguete de outro lugar. Né? Por exemplo, lançar o foguete daqui de Nevasso. Acabou o ferrugem. Já era, só sobrou sal.
né? Tem 20 toneladas de sal aqui, mas ferrugem, aos pouquinhos, conforme vai chegando aqui no asteroide, eles vão usando. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Nossa, ainda tá colhendo alface ainda, mano. Valeu. Falou. Olha o que é dreco. Watching it end, again and again.